Olá, meu irmão, meu amigo. Graça e paz, a graça do Senhor esteja sobre você, trazendo alegria, trazendo renovo, trazendo esperança. Uau, trazendo tudo aquilo que te faz feliz. Pode ser? Bem. A lição que trazemos hoje é uma historinha. É uma história que é contada por André, um dos apóstolos de Jesus. Tem como título O Educador Conturbado. Então a história é mais ou menos assim. Havia um homem, né? Tinha um homem que ele era forte, ele se destacava pela sua força, seus músculos, físico, muito forte. E ele já tinha se especializado em várias coisas, todo tipo de serviço ele fazia, tudo que precisasse, ele tinha boa vontade. Então, uma certa feita, ele foi convidado por um anjo a consertar um irmão que tinha deficiência física, né? E ele estava, esse irmão, né, que antigamente se chamava palavra aleijado, assim consta no livro, é um absurdo. Hoje, graças a Deus e às leis alcançadas pelos portadores de deficiência, já não, aliás, nem portadores de deficiência são, porque quem porta, porta alguma coisa. E uma vez que a gente pode colocar em algum lugar. Então, não é portador também de deficiência física, né? É uma pessoa com deficiência física. Enfim, e existe também aqueles que têm a deficiência não visual, né? É uma coisa que aos olhos nus se pode ver. E vocês podem encontrar essas pessoas com o crachá do girassol. E tem aquele crachazinho também que é como se fosse um quebra-cabeça, que são para as crianças ou adultos com atípicas com processo do espectro autista. Mas vamos lá, voltando à lição. Então, esse homem forte, ele tinha várias habilidades. E uma certa vez, um anjo pediu a ele para auxiliar um irmão que tinha deficiências físicas e que desejava entrar no paraíso, né? Olha só. Então ele foi morar perto do enfermo e levou consigo um martelo e empunho, né? E todas as vezes, diante de gritos e lágrimas que a sua obra arrancava do infeliz o aprimoramento do dia a dia, foi cumprido o que ele tanto desejava. Aí o mensageiro, esse anjo, satisfeito, rogou a ele que contribuísse para pelo aperfeiçoamento também de uma senhora, que era, como se fala em Portugal, ela era uma velhinha coxa, ou seja, manca de uma perna. É, e também desejava ardentemente entrar lá na corte celeste. Lá foi o trabalhador robusto, indiferente aos gemidos da anciã, e impôs a disciplina curativa e gradativamente colocou ela em condições de subir as esferas sublimes. Que você repara só, aqui é um sentido figurado, né? É uma historinha com E. Mas mostra que necessitava de auxílio e o buril, né? O buril que não é fácil. É como quando um osso sai do lugar, né? E que a pessoa tem que botar na marra ali. Imagina que dor que é, né? Bom, aí o ministro do alto, feliz, porque tudo que ele solicitava, ele conseguia, ele pediu o refazimento de um homem cheio de chagas e que estava aflito. E ele desejava a beatitude. Ele
ele precisava melhorar-se. Só que dessa vez não era fisicamente, era interiormente. Mesmo assim, aquele irmão consertador não hesitou, foi lá. Então, ele percebeu que seria inacessível os petitórios do que pediram, porque queimou as úlceras com atenção e rigor, pondo em posição de elevar-se. Terminando a tarefa, o anjinho retornou e requisitou a cooperação em benefício de um jovem. Ele estava muito perdido. Parece que os casos iam cada vez mais se avolumando e piorando. Aí o restaurador falou assim: gente, como que eu vou dar conta disso? Então ele chegou perto do rapaz e deu bastante trabalho e pediu que no tempo breve, a tarefa ia estar completa. E assim o emissário de cima pediu a colaboração em diversos casos, todos mais difíceis, complexos, de reestruturação física e até moral. Até que um dia o emérito educador, já cansado, entediado da existência imperfeita na Terra, ele que faz o pedido, ele implora ao administrador angélico a necessidade da permissão para seguir em companhia dele. Ele já não aguentava mais ficar diante de tanto sofrimento. E ele também queria ir para o céu. Porém, o anjo, o embaixador sublime, falou assim, visitou, né? E falou baixinho para ele. Informou que ele também devia preparar-se com vistas à grande passagem. E mostrou-lhe que os pés irregulares, os braços deficientes, os olhos defeituosos, ele rogou mais uma vez que reajustasse ele próprio a fim de que ele pudesse melhorar. Quer dizer, nenhum de nós é perfeito, né, meu irmão? E nem esse querido irmão que estava ajudando tanta gente. Aí o disciplinador começou a obra do autoaprimoramento. Mas ele estava sempre otimista, esperançoso. Entretanto, o antigo martelo, que lhe feria agora tão rudemente a própria carne, em vez de consertar os pés, os braços e até os olhos, caiu e começou a se contorcer no chão. Ele ficou revoltado, desditoso, proferindo raiva, blasfêmia, vomitando injúrias contra Deus e contra o mundo. E ele já estava ali quase que também paralítico e cego. Já era bastante idoso. Ele mesmo não suportou o regime de salvação que ele aplicou nos outros. E o anjo, amigo, foi encontrá-lo outra vez e o viu com muita dificuldade. E ele estava bem diferente do que nos idos tempos, né? Fim do longo exame que submeteu ao homem infeliz, o infortunado, o mensageiro de Deus não teve outro recurso senão confiá-lo a outros educadores para que aquele reajustamento necessário se fizesse, com o mesmo rigor que funcionou para com os outros, a fim de que esse consertador se aperfeiçoasse para ingressar no paraíso. Diante da estranheza que assenhorara os ânimos dos presentes, o Senhor concluiu: meus irmãos, usemos de paciência e amor em todas as obras de corrigenda e aprendamos a suportar as medidas com que buscamos melhorar a posição do que nos cercam, porque para cada espírito chega sempre o momento em que deve ser burilado com eficiência e segurança para a luz divina. Ou seja, meu irmão, essa lição é tão forte que vem do livro Jesus no Lar, Puneio Lúcio, nos mostra que esse educador, né, ele era um bocado conturbado. Não era tudo tão certo assim. Ele era forte,
ele tinha força, fortaleza, mas ele não teve muita paciência, tanto é que ele quis, com murros, gritos entre lágrimas, servir. E, na verdade, a forma que nós servirmos, a paciência que nós tivermos, assim será conosco. Aquilo que nós damos, nós recebemos. Prestem atenção nisso. Faz parte da lei. Nós não podemos duvidar. São afirmativas feitas por Jesus. Ou seja, se pedires, Deus te dará. Se buscares, Deus te fará encontrar. Se bateres, Deus te abrirá as portas. Tudo que pedes, recebe de Deus. E o que busca em Deus e quem bate, Deus abrirá todas as portas. Quer dizer, são afirmativas sábias, verdadeiras e que até hoje são pronunciadas. Nós precisamos utilizar o mesmo recurso que desejamos usar com os outros, usar conosco, usar para com os outros. Então a gente sempre pede a Deus, tu que pode todas as coisas, tu que pode conceder as graças que eu almejo, cria, Senhor, as possibilidades para a realização do meu desejo. Mas cria mesmo. Se ela é justa e ela é boa, então tudo dará certo. Mas usemos de cautela. Sejamos conscientes. Não vamos assim apertar o carnegão da pessoa, porque pode ser que um dia apertem o nosso e a gente não vai gostar. Entenderam mais ou menos a história? É breve. É belíssimo esse livro de Neil Lúcio. Eu tentei contar para ser mais rápida do que ler por inteira a lição, mas acho que não adiantou muito. Um beijo para você, meu irmão. Eu espero que você tenha entendido. Isso é que importa. Até mais.